pessoal, bom dia. Eu estou na Escola Classe 34 aqui na Ceilândia, em participar de um evento, a convite de dois deputados que eu tenho muito carinho, que é o professor Reginaldo Veras e a deputada Júlia Luci. Ambos destinaram via PEDAF recursos, né, de emenda parlamentar para a reforma e também para a cobertura da quadra, que certamente vai mudar a vida das nossas crianças, dos nossos jovens. Aqui, com certeza, nós vamos incentivar a prática esportiva, aproveitando muito esse gancho de Olimpíadas, de Paralimpíadas. É o momento de discutir políticas públicas. O Brasil hoje ocupa o quinto desonroso lugar no ranking dos países mais sedentários. Então está na hora da gente implementar políticas públicas nesse sentido, que com certeza vai impactar não só na formação, né, de atletas que possam representar o Brasil, mas mais do que isso, cidadania, promoção da saúde e bem-estar. Nós precisamos implementar uma política, uma cultura esportiva de promoção de saúde e bem-estar para as nossas crianças, para os nossos jovens. E é aqui, ó, é aqui que começa, é numa quadra dentro de uma escola, tá bom? Então, parabenizo os dois deputados por esse trabalho lindo e dizer para vocês que a gente continua trabalhando, e muito, também pela Ceilândia. Nesses dois últimos anos, eu encaminhei emendas parlamentares, pelo menos 12 emendas individuais e uma de bancada, para a Casa da Mulher Brasileira, para a reforma de espaços importantes, como também coberturas de escola. Enfim, a gente tem trabalhado, e muito, pelo Distrito Federal. Continue nos acompanhando e, mais uma vez, parabéns aos deputados. Até mais.